categoria MX3 importada. 5 segundos, desceu o gate. Está valendo.
12ª posição. Trocou de moto. O Heitor vai na cinquentinha, né? Só um Heronzinho. O Heron. É. O Heitor na cinquentinha. Terceiro. Quarto. E quinto. E tá uma emboleira aqui do 6º, 7º, 8º que eu vou falar, hein? Olha o negão. O negão vai pra 9ª colocação. Lá vem o Juninho. O Juninho morreu ali na esquina. Ah, Juninho! Acelera essa motoca nova aí, Juninho! O líder da prova é o Hugo Amaral. O vice-líder é o Jacques Cardoso. Em terceiro vem o Furão. Em quarto eu não sei o nome. E em quinto é o Bala de Vilhena. Olha ali a briga ali, ó. Ali é sexto, sétimo, oitavo, nono, 10º, tudo misturado aqui, ó. Você tá doido, meus amigos? Olha esse pega, ó. Sexto, sétimo, oitavo, nono, todo mundo aqui, até o 10º.
Clarice.
prova importada em MX3. Quarta etapa do motocross aqui no estado de Rondônia, a organização Esquadrão do Barro.